Já que você pediu, ataque combo de fofura! Noah's my friend. We were talking the other day about girls. Cause I'm not gay. What about those nights we shared? Noah, remember when we used to like... Shut up, Noah. Noah! Noah, I'm leaving tomorrow for Canada. But I want to hang out with you. Just you don't live here. Eu tô horroroso. Se alguém precisar de mim, estarei no banheiro do Schwartz chorando. Mas essa aí é uma área privada. Emergência. Emergência do Capitão Man. Como posso resolver o seu caso? Como é que é? Você disse gatos gigantes? E são 14, é isso mesmo? Estamos indo. Olha, eu consegui! Eu cuspi a chave da camisa de força! Peraí, é minha chave de casa. Estranho, engoli quando tinha 8 anos.